Want to speak real Portuguese from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at PortuguesePod101.com. Are you ready to learn while sleeping? In this video, we used advanced binaural beats to help boost your language learning. Listen to this as you go to sleep, and leave it on while you are sleeping for the greatest effects. The binaural beats we use in this video will enhance your learning abilities and may even help you sleep better. Big. Grande. Grande. Beef. Carne de boi. Carne de boi. Flight. Voo. Voo. Speak. Falar. Falar. Family. Família. Família. Butterfly. Borboleta. Borboleta. Hello. Olá. Olá. Jewelry. Joia. Joia. Sunset. Pôr do sol. Pôr do sol. Food. Comida. Comida. Sell. Vender. Vender. Sing. Cantar. Cantar. Song. Canção. Canção. Swim. Nadar. Nadar. Want. Querer. Querer. Fence. Cerca. Cerca. Scientist. Cientista. Cientista. Word. Palavra. Palavra. Picture. Quadro. Quadro. Karaoke. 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 Shop. Comprar. Comprar. Pepper. Pimenta do reino. Pimenta do reino. Injure. Machucar. Machucar. Sick. Doente. Doente. Close. Perto. Perto. Stand. Estar de pé. Estar de pé. Export. Exportação. Exportação. Import. Importação. Importação. Sleepy. Com sono. Com sono.
Deposit. Depósito. Depósito. Sloth. Bicho preguiça. Bicho preguiça. Amusement park. Parque de diversões. Parque de diversões. Name. Nome. Nome. Tuna fish. Atum. Atum. Eel. Enguia. Enguia. Walrus. Morsa. Morsa. Watch. Assistir. Assistir. Penguin. Pinguim. Pinguim. Scale. Balança. Balança. Lama. Lhama. Lhama. Panda. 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 Advertisement. Comercial. Comercial. Seaweed. Alga marinha. Alga marinha. Sand. Areia. Areia. Museum. Museu. Museu. Beverage. Bebida. Bebida. Lime. Limão. Limão. Meet. Encontrar-se. Encontrar-se. Ice cream. Sorvete. Sorvete. Garage. Garagem. Garagem. Faucet. Torneira. Torneira. Salad. Salada. Salada. Drawer. Gaveta. Gaveta. Bench. Banco. Banco. Fountain. Fonte. Fonte. Here. Aqui. Aqui. There. Lá. Lá. Sunrise. Amanhecer. Amanhecer. Say. Falar. Falar. Afternoon. Tarde. Tarde. Physical education. Educação física. Educação física. Coral. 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 Ball. Bola. Bola. Crocodile. Crocodilo.
Crocodilo. Alphabet. Alfabeto. Alfabeto. Camera. Câmera. Câmera. Sculpture. Escultura. Escultura. Sport. Esportes. Esportes. Great. Ótimo. Ótimo. See. Encontrar-se. Encontrar-se. Soon. Cedo. Cedo. Later. Depois. Depois. Surfing. Surf. Surf. Parsley. Salsinha. Salsinha. Pumpkin. Abóbora. Abóbora. North Pole. Polo Norte. Polo Norte. Chocolate. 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 Broom. Vassoura. Vassoura. Celebrate. Celebrar. Celebrar. Party. Festa. Festa. Winner. Vencedor. Vencedor. Firework. Fogo de artifício. Fogo de artifício. Date. Encontro. Encontro. In love. Apaixonado. Apaixonado. ATM. Caixa eletrônico. Caixa eletrônico. Basil. Manjericão. Manjericão. Board game. Jogo de tabuleiro. Jogo de tabuleiro. Cheese. Queijo. Queijo. Paint. Tinta. Tinta. Ink. Tinta. Tinta. Paintbrush. Pincel de tinta. Pincel de tinta. Loser. Perdedor. Perdedor. Parrot. Arara. Arara. Mockingbird. Pássaro das cem línguas. Pássaro das cem línguas. Flamingo. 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 Falcon. Falcão. Falcão. Vanilla. Baunilha. Baunilha. Safe. Cofre. Cofre. Soy sauce.
Molho de soja. Molho de soja. Wood. Madeira. Madeira. Tulip. Tulipa. Tulipa. Violet. Violeta. Violeta. Champion. Campeão. Campeão. Lavender. Lavanda. Lavanda. Hibiscus. Hibisco. Hibisco. Daisy. Margarida. Margarida. Recycle. Reciclar. Reciclar. Planet. Planeta. Planeta. Pollution. Poluição. Poluição. Environment. Meio ambiente. Meio ambiente. Fine. Bem. Bem. Crib. Berço. Berço. Guinea pig. Porquinho da Índia. Porquinho da Índia. Confirm. Confirmar. Confirmar. Stadium. Estádio. Estádio. Parakeet. Periquito. Periquito. Cobra. Naja. Naja. Oceana. Oceania. Oceania. South Pole. Polo Sul. Polo Sul. Shorts. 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 Stuffing. Recheio. Recheio. Bulgaria. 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 Denmark. Dinamarca. Dinamarca. Vietnam. Vietnã. Vietnã. Finland. Finlândia. Finlândia. Cheer. Torcer. Torcer. Hungary. Hungria. Hungria. Indonesia. Indonésia. Indonésia. Iran. Ira. Ira. Israel. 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 Malaysia. Malásia. Malásia. Norway. Noruega. Noruega. Greece. Grécia. Grécia. Poland. Polônia. Polônia. Saudi Arabia. Arábia Saudita. Arábia Saudita. Sweden. Suécia. Suécia.
Competition. Competição. Competição. Switzerland. Suíça. Suíça. Thailand. Tailândia. Tailândia. Pakistan. Paquistão. Paquistão. Ship. Navio. Navio. Napkin. Guardanapo. Guardanapo. Spatula. Espátula. Espátula. Iron. Ferro. Ferro. Hippo. Hipopótamo. Hipopótamo. Diaper. Fralda. Fralda. Castle. Castelo. Castelo. Win. Ganhar. Ganhar. South Africa. África do Sul. África do Sul. Diving. Mergulho. Mergulho. Shadow. Sombra. Sombra. Musician. Músico. Músico. Nigeria. Nigéria. Nigéria. Algeria. Argélia. Argélia. Croatia. Croácia. Croácia. Ivory Coast. Costa do Marfim. Costa do Marfim. Chile. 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 Cameroon. Camarões. Camarões. Enter. Entrar. Entrar. Belgium. Bélgica. Bélgica. Netherlands. Holanda. Holanda. Employee. Empregado. Empregado. President. Presidente. Presidente. Brave. Valente. Valente. Election. Eleição. Eleição. Career. Carreira. Carreira. Hero. Herói. Herói. State. Estado. Estado. Play. Brincar. Brincar. Team. Time. Time. Tax. Imposto. Imposto. Snowboarding. Snowboard.
Snowboard. Pastor. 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 Judge. Juiz. Juiz. Introverted. Introvertido. Introvertido. Extroverted. Extrovertido. Extrovertido. Smart. Esperto. Esperto. Romantic. Romântico. Romântico. Nice. Legal. Legal. Frustrated. Frustrado. Frustrado. Athlete. Atleta. Atleta. Suspicious. Suspeito. Suspeito. Confused. Confuso. Confuso. Cube. Cubo. Cubo. Politician. Político. Político. Parent. Pai. Pai. Besides. Além de. Além de. Game. Jogo. Jogo. Resume. Currículo. Currículo. Presentation. Apresentação. Apresentação. Investigation. Investigação. Investigação. Player. Jogador. Jogador. Theme. Tema. Tema. Doctorate. Doutorado. Doutorado. Elegant. Elegante. Elegante. Science. Ciência. Ciência. Mug. Caneca. Caneca. Salesperson. Vendedor. Vendedor. Gardener. Jardineiro. Jardineiro. King. Rei. Rei. Prince. Príncipe. Príncipe. Princess. Princesa. Princesa. Mix. Misturar. Misturar. Carbohydrate. Carboidrato. Carboidrato. Undergraduate. Universitário. Universitário. Postgraduate. Estudante de pós-graduação. Estudante de pós-graduação.
Morocco. Marrocos. Marrocos. Iceland. Islândia. Islândia. Senegal. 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 Panama. Panamá. Panamá. 1,000. Mil. Mil. Dictionary. Dicionário. Dicionário. Store. Loja. Loja. Grill. Grelhar. Grelhar. Country. País. País. Time. Hora. Hora. Come. Vir. Vir. Weekend. Fim de semana. Fim de semana. English. Inglês. Inglês. Month. Mês. Mês. Holiday. Feriado. Feriado. Cash. Dinheiro. Dinheiro. Customer. Cliente. Cliente. Read. Ler. Ler. 100. 100. 100. Cook. Preparar. Preparar. Airport. Aeroporto. Aeroporto. Day. Dia. Dia. Friend. Amigo. Amigo. Night. Noite. Noite. Lend. Emprestar. Emprestar. True. Verdadeiro. Verdadeiro. Free. Grátis. Grátis. Sure. Certo. Certo. Cute. Fofo. Fofo. Warm. Morno. Morno. Fry. Fritar. Fritar. Girl. Menina. Menina. Cell phone. Celular. Celular. They.
Eles. Eles. Insect. Inseto. Inseto. Future. Futuro. Futuro. Crime. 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 Dentist. Dentista. Dentista. Jet. Avião a jato. Avião a jato. Exchange. Trocar. Trocar. Nature. Natureza. Natureza. Roast. Assar. Assar. Withdraw. Sacar. Sacar. Income. Renda. Renda. Rectangle. Retângulo. Retângulo. Fiber. Fibra. Fibra. Calorie. Caloria. Caloria. Exhibition. Exposição. Exposição. Circle. Círculo. Círculo. Sphere. Esfera. Esfera. Disaster. Desastre. Desastre. Habitat. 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 Cut. Cortar. Cortar. Fat. Gordura. Gordura. Hexagon. Hexágono. Hexágono. Octagon. Octógono. Octógono. Groom. Noivo. Noivo. Decision. Decisão. Decisão. Pyramid. Pirâmide. Pirâmide. Organic. Orgânico. Orgânico. Toy. Brinquedo. Brinquedo.
Interview. Entrevista. Entrevista. Brain. Cérebro. Cérebro. Business. Negócio. Negócio. Heart. Coração. Coração. Fiancé. Noivo. Noivo. Protein. Proteína. Proteína. Lung. Pulmão. Pulmão. Liver. Fígado. Fígado. Experience. Experiência. Experiência. Guest. Convidado. Convidado. Bottle. Garrafa. Garrafa. Occupation. Profissão. Profissão. Resign. Demitir-se. Demitir-se. Nationality. Nacionalidade. Nacionalidade. Gallery. Galeria. Galeria. Immigrant. Imigrante. Imigrante. Okay. Beleza. Beleza. Aluminum foil. Papel alumínio. Papel alumínio. Lumber. Tábua. Tábua. Mattress. Colchão. Colchão. Fold. Dobrar. Dobrar. Bleach. Água sanitária. Água sanitária. Roof. Teto. Teto. Stairs. Escada. Escada. Passport. Passaporte. Passaporte. Plastic wrap. Filme plástico. Filme plástico. Bookcase. Estante. Estante. Oman. Oman. Oman.
Niger. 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 New Zealand. Nova Zelândia. Nova Zelândia. Nepal. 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 Myanmar. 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 Mongolia. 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 Madagascar. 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 Lithuania. Lituânia. Lituânia. Confiscate. Confiscar. Confiscar. Libya. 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 Lebanon. Líbano. Líbano. Kuwait. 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 Kenya. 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 Jordan. Jordânia. Jordânia. Jamaica. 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 Iraq. Iraque. Iraque. Ethiopia. Etiópia. Etiópia. Cuba. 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 Chad. Chade. Chade. Customs. Alfândega. Alfândega. Cambodia. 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 Brunei. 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 North Korea. Coreia do Norte. Coreia do Norte. Austria. Áustria. Áustria. Greeting. Cumprimento. Cumprimento. Taiwan. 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 Behavior. Comportamento. Comportamento. Ireland.
Irlanda. Irlanda. Laos. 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 Philippines. Filipinas. Filipinas. Declare. Declarar. Declarar. Guatemala. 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 Zimbabwe. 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 Yemen. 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 Turkey. Turquía. Turquía. Estonia. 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 Government. Governo. Governo. Somalia. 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 Relatives. Parente. Parente. Pregnant. Grávida. Grávida. Monk. Monge. Monge. 1 million. 1 milhão. 1 milhão. Visa. Visto. Visto. Afghanistan. Afeganistão. Afeganistão. Albania. Albânia. Albânia. United Arab Emirates. Emirados Árabes Unidos. Emirados Árabes Unidos. Ukraine. Ucrânia. Ucrânia. Uganda. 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 Czech Republic. República Checa. República Checa. Tanzania. Tanzânia. Tanzânia. Síria. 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 Sudão. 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 Sri Lanka. Sri Lanka. Sri Lanka. Illegal. Ilegal. Ilegal. Slovakia.
Eslováquia. Eslováquia. Romania. Romênia. Romênia. Qatar. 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 Palestine. Palestina. Palestina. Ribbon. Fita. Fita. Screen. Tela. Tela. Painter. Pintor. Pintor. Rubber band. Elástico. Elástico. Philosophy. Filosofia. Filosofia. Architect. Arquiteto. Arquiteto. Rest. Descansar. Descansar. Tool. Ferramenta. Ferramenta. Success. Sucesso. Sucesso. Petroleum. Petróleo. Petróleo. Trunk. Porta-malas. Porta-malas. Kindergarten. Jardim de infância. Jardim de infância. Rubber. Borracha. Borracha. Guidebook. Guia. Guia. Countryside. Interior. Interior. Smartphone. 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 Softball. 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 Dream. Sonhar. Sonhar. Trip. Viagem. Viagem. Sea lion. Leão marinho. Leão marinho. Hockey. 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 Event. Evento. Evento. Moose. Alce. Alce. Stone. Pedra. Pedra. Hyena.
Hiena. Hiena. Camel. Camelo. Camelo. Hobby. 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 Barbecue. Churrasco. Churrasco. Happy. Feliz. Feliz. Clam. Vongole. Vongole. Volleyball. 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 Dragonfly. Libélula. Libélula. Hot spring. Águas termais. Águas termais. Coyote. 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 Constellation. Constelação. Constelação. Synagogue. Sinagoga. Sinagoga. Cock. Galo. Galo. Sardine. Sardinha. Sardinha. Grasshopper. Gafanhoto. Gafanhoto. Shower. Tomar banho. Tomar banho. Group. Grupo. Grupo. Leech. Sanguessuga. Sanguessuga. Animal. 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 Snail. Caracol. Caracol. Petal. Pétala. Pétala. Garbage. Lixo. Lixo. Leopard. Leopardo. Leopardo. Orangutan. Orangotango. Orangotango. Date. Data. Data. Square. Quadrado. Quadrado. Bathe. Tomar banho. Tomar banho. Lose. Perder. Perder. Accident. Acidente. Acidente. Burn. Queimar. Queimar. Drive. Dirigir.
Dirigir. Lie. Mentira. Mentira. Enough. Suficiente. Suficiente. Hiccup. Soluço. Soluço. No. Não. Não. That. Esse. Esse. Cycling. Ciclismo. Ciclismo. Sleep. Dormir. Dormir. Gate. Portão. Portão. Deep fry. Fritar. Fritar. Apologize. Desculpar-se. Desculpar-se. Place. Lugar. Lugar. Well. Bem. Bem. Rich. Rico. Rico. Spend. Gastar. Gastar. To be. Ser. Ser. Afraid. Com medo. Com medo. Truth. Verdade. Verdade. Get up. Levantar. Levantar. Business person. Homem de negócios. Homem de negócios. Meeting. Encontro. Encontro. Bye. Tchau. Tchau. Past. Passado. Passado. Lame. Sem graça. Sem graça. Worry. Preocupar-se. Preocupar-se. Leave. Deixar. Deixar. Moon. Lua. Lua. Number. Número. Número. Please. Por favor. Por favor. Wake up. Acordar. Acordar. Thing. Coisa. Coisa. Together. Juntos. Juntos. Cunning. Astuto. Astuto. Awesome. Incrível. Incrível. Memory. Memória.
Memória. Porcupine. Porco espinho. Porco espinho. Queen. Rainha. Rainha. Post. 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 Invitation. Convite. Convite. Safe. Seguro. Seguro. 100 million. 100 milhões. 100 milhões. Monday. Segunda-feira. Segunda-feira. Bosnia-Herzegovina. Bósnia e Herzegovina. Bósnia e Herzegovina. Air. Ar. Ar. Carpenter. Carpinteiro. Carpinteiro. Motivation. Motivação. Motivação. Message. Mensagem. Mensagem. Sesame. Gergelim. Gergelim. Fight. Lutar. Lutar. Racing. Corrida. Corrida. Pastry. Massa. Massa. Artist. Artista. Artista. Friday. Sexta-feira. Sexta-feira. Rope. Corda. Corda. Plastic. Plástico. Plástico. Pushpin. Taxinha. Taxinha. Nail. Unha. Unha. Handsome. Bonito. Bonito. Promise. Promessa. Promessa. Throw. Jogar. Jogar. Stew. Cozido. Cozido. Proactive. Proativo. Proativo. Visit. Visitar. Visitar. Thursday. Quinta-feira. Quinta-feira. Passive.
Passivo. Passivo. Kind. Tipo. Tipo. Dull. Tedioso. Tedioso. Feeling. Sentimento. Sentimento. Carry. Carregar. Carregar. Stupid. Estúpido. Estúpido. Equality. Igualdade. Igualdade. Fly. Voar. Voar. Raise. Elevar. Elevar. Geneva. Genebra. Genebra. Sunday. Domingo. Domingo. Souvenir. Lembrança. Lembrança. Deaf. Surdo. Surdo. Relieved. Aliviado. Aliviado. Liar. Mentiroso. Mentiroso. Above. Acima. Acima. Prime Minister. Primeiro Ministro. Primeiro Ministro. Psychology. Psicologia. Psicologia. Biotechnology. Biotecnologia. Biotecnologia. Arithmetic. Aritmética. Aritmética. Youth. Juventude. Juventude. Noon. Meio-dia. Meio-dia. Oysters. Ostra. Ostra. Clear. Limpo. Limpo. Business card. Cartão de visitas. Cartão de visitas. Dangerous. Perigoso. Perigoso. Organism. Organismo. Organismo. Complete. Completar. Completar. Soul. Alma. Alma. Innocent. Inocente.
inocente. Change. Mudar. Mudar. Reach. Alcançar. Alcançar. Midnight. Meia-noite. Meia-noite. Lock. Fechadura. Fechadura. Bonito. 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 Belarus. Bielorrússia. Bielorrússia. Cousin, brother. Primo. Primo. List. Lista. Lista. Land. Terra. Terra. Copenhagen. Copenhague. Copenhague. Participate. Participar. Participar. Classmate. Colega de classe. Colega de classe. Partner. Companheiro. Companheiro. Morning. Manhã. Manhã. Nap. Cochilo. Cochilo. Caution. Cuidado. Cuidado. Card. Cartão. Cartão. Istanbul. Istambul. Istambul. Attractive. Atraente. Atraente. Part. Parte. Parte. Grandmother. Avó. Avó. Challenge. Desafio. Desafio. Surprise. Surpresa. Surpresa. City Hall. Prefeitura. Prefeitura. Water. Água. Água. Model. Modelo. Modelo. Priest. Padre. Padre. Hairstylist. Cabeleireiro. Cabeleireiro. Pass. Passar. Passar. Microscope. Microscópio. Microscópio.
fresh. Fresco. Fresco. Noise. Barulho. Barulho. Blind. Cego. Cego. Reporter. Repórter. Repórter. Corner. Esquina. Esquina. Coffee. Café. Café. Compass. Compasso. Compasso. Cambridgeshire. Condado de Cambridge. Condado de Cambridge. Reason. Razão. Razão. Veterinarian. Veterinário. Veterinário. Teenager. Adolescente. Adolescente. Mistake. Erro. Erro. Buy. Por. Por. Astronaut. Astronauta. Astronauta. Vegetarian. Vegetariano. Vegetariano. Trash can. Lixeira. Lixeira. Beer. Cerveja. Cerveja. Injection. Injeção. Injeção. Sit. Sentar. Sentar. Diary. Diário. Diário. Nairobi. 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 Teheran. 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 World. Mundo. Mundo. Nightclub. Balada. Balada. Empress. Imperatriz. Imperatriz. Pack. Arrumar. Arrumar. Fluffy. Fofo. Fofo. 1 billion. 1 bilhão. 1 bilhão. Whisky. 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 Uncle. Tio. Tio. Cigar. Charuto.
Charuto. Western Europe. Oeste Europeu. Oeste Europeu. Mayor. Prefeito. Prefeito. Private. Particular. Particular. Semester. Semestre. Semestre. Skip. Faltar. Faltar. Liverpool. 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 Oil. Óleo. Óleo. Reality. Realidade. Realidade. Milk. Leite. Leite. Guilty. Culpado. Culpado. Soup. Sopa. Sopa. Humble. Humilde. Humilde. Emperor. Imperador. Imperador. Abroad. Exterior. Exterior. Ice. Gelo. Gelo. Tea. Chá. Chá. Wine. Vinho. Vinho. Alcohol. Álcool. Álcool. Star. Estrela. Estrela. Suspense. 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 Theater. Teatro. Teatro. Cartoon. Desenho animado. Desenho animado. 1 trillion. 1 trilhão. 1 trilhão. Animation. Animação. Animação. Movie. Filme. Filme. Mystery. Mistério. Mistério. Comedy. Comédia. Comédia. Romantic comedy. Comédia romântica. Comédia romântica. Singer. Cantor. Cantor. Mother. Mãe.
Mãe. Father. Pai. Pai. Grandfather. Avô. Avô. Husband. Esposo. Esposo. 21. 21. 21. Wife. Esposa. Esposa. Son. Filho. Filho. Daughter. Filha. Filha. Spouse. Esposo. Esposo. Satisfied. Satisfeito. Satisfeito. Sad. Triste. Triste. Angry. Bravo. Bravo. Calm. Calmo. Calmo. Boring. Chato. Chato. Exciting. Emocionante. Emocionante. 22. 22. 22. Upset. Chateado. Chateado. Feel. Sentir. Sentir. Nervous. Ansioso. Ansioso. Salty. Salgado. Salgado. Garlic. Alho. Alho. Ginger. Gengibre. Gengibre. Taste. Gosto. Gosto. Sweet. Doce. Doce. Sugar. Açúcar. Açúcar. Salt. Sal. Sal. Zero. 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 Bitter. Amargo. Amargo. Olive oil. Azeite. Azeite. Spicy. Picante. Picante. Spice. Condimento. Condimento. Sauce. Molho. Molho. Sour. Azedo. Azedo. Vinegar. Vinagre.
Vinagre. Chili pepper. Pimenta. Pimenta. Butter. Manteiga. Manteiga. Flour. Farinha. Farinha. Breakfast. Café da manhã. Café da manhã. Health. Saúde. Saudável. Saúde. Saudável. Rice. Arroz. Arroz. Wheat. Trigo. Trigo. Corn. Milho. Milho. Bread. Pão. Pão. Potato. Batata. Batata. Soybean. Soja. Soja. Barley. Cevada. Cevada. Fruit. Fruta. Fruta. Apricots. Damasco. Damasco. Banana. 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 Skinny. Magricela. Magricela. Apple. Maca. Maca. Grape. Uva. Uva. Watermelon. Melancia. Melancia. Grapefruit. Toranja. Toranja. Pineapple. Abacaxi. Abacaxi. Melons. Melão. Melão. Peanut. Amendoim. Amendoim. Cashew nut. Castanha de caju. Castanha de caju. Vegetable. Verdura, legume. Verdura, legume. Sweet potato. Batata doce. Batata doce. Short. Baixo. Baixo. Carrots. Cenoura. Cenoura. Turnip. Nabo. Nabo. Onions.
Cebola. Cebola. Mushroom. Cogumelo. Cogumelo. Tomatoes. Tomate. Tomate. Lettuce. Alface. Alface. Cucumbers. Pepino. Pepino. Seafood. Frutos do mar. Frutos do mar. Shrimp. Camarão. Camarão. Salmon. Salmão. Salmão. Tall. Alto. Alto. Meat. Carne. Carne. Pork. Carne de porco. Carne de porco. Chicken. Frango. Frango. Lamb. Carneiro. Carneiro. Sweets. Doces. Doces. Candy. Doce. Doce. Spoon. Colher. Colher. Fork. Garfo. Garfo. Knife. Faca. Faca. Plate. Prato. Prato. Head. Cabeça. Cabeça. Cup. Xícara. Xícara. Drinking glass. Copo. Copo. Microwave oven. Forno de micro-ondas. Forno de micro-ondas. Hill. Morro. Morro. Archipelago. Arquipélago. Arquipélago. Land. Terra. Terra. Mainland. Continente. Continente. Mountain. Montanha. Montanha. Beach. Praia. Praia. Forest. Floresta. Floresta.
face. Rosto. Rosto. River. Rio. Rio. Ocean. Oceano. Oceano. Lake. Lago. Lago. Infection. Infecção. Infecção. Headache. Dor de cabeça. Dor de cabeça. Nausea. Náuseas. Náuseas. Asthma. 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 Pain. Dor. Dor. Bandage. Curativo. Curativo. Itch. Coceira. Coceira. Ear. Orelha. Orelha. Dance. Dançar. Dançar. Pull. Puxar. Puxar. Concert. Concerto. Concerto. Photo. Foto. Foto. Draw. Desenhar. Desenhar. Bedroom. Quarto. Quarto. Toilet. Privada. Privada. Kitchen. Cozinha 2000. Cozinha 2000. Bathroom. Banheiro. Banheiro. Living room. Sala de estar. Sala de estar. Forehead. Testa. Testa. Dining room. Sala de jantar. Sala de jantar. Closet. Armário. Armário. Window. Janela. Janela. Hallway. Corredor. Corredor. Backyard. Quintal. Quintal. Room. Quarto. Quarto. Refrigerator. Geladeira. Geladeira. Computer.
Computador. Computador. Turn on. Ligar. Ligar. Turn off. Desligar. Desligar. Hair. Cabelo. Cabelo. Laptop. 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 Electric plug. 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 Radio. Rádio. Rádio. Lamp. Abajur. Abajur. Battery. Pilha. Pilha. Television. Televisão. Televisão. Fan. Ventilador. Ventilador. Air conditioner. Ar condicionado. Ar condicionado. Desk. Escrivaninha. Escrivaninha. Carpet. Carpete. Carpete. Mouth. Boca. Boca. Mat. Esteira. Esteira. Furniture. Móveis. Móveis. Bed. Cama. Cama. Painting. Quadro. Quadro. Mirror. Espelho. Espelho. Chair. Cadeira. Cadeira. Sofa. Sofá. Sofá. Curtains. Cortina. Cortina. Toilet paper. Papel higiênico. Papel higiênico. Tape. Fita adesiva. Fita adesiva. Sound. Som. Som. Cheek. Bochecha. Bochecha. Emergency room. Pronto socorro. Pronto socorro. Nurse. Enfermeira. Enfermeira. Doctor. Médico. Médico. Patient. Paciente. Paciente.
insurance. Seguro. Seguro. Lobby. Hall. Hall. Tip. Gorjeta. Gorjeta. Credit card. Cartão de crédito. Cartão de crédito. Receipt. Recibo. Recibo. Hotel. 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 Neck. Pescoço. Pescoço. Key. Chave. Chave. Shaving razor. Lâmina de barbear. Lâmina de barbear. Makeup. Maquiagem. Maquiagem. Brush. Escova. Escova. Towel. Toalha. Toalha. Soap. Sabonete. Sabonete. Toothbrush. Escova de dentes. Escova de dentes. Toothpaste. Pasta de dentes. Pasta de dentes. Shampoo. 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 Conditioner. Condicionador. Condicionador. Nose. Nariz. Nariz. Deodorant. Desodorante. Desodorante. Attend. Frequentar as aulas. Frequentar as aulas. Present. Presente. Presente. Write. Escrever. Escrever. Arrive. Chegar. Chegar. Homework. Lição de casa. Lição de casa. Dictation. Anotação. Anotação. Answer. Responder. Responder. Whiteboard. Quadro branco. Quadro branco. Blackboard. Lousa. Lousa.
Tooth. Dente. Dente. Projector. Projetor. Projetor. To understand. Entender. Entender. Teach. Ensinar. Ensinar. Book. Livro. Livro. Test. Prova. Prova. Quiz. Questionário. Questionário. Pen. Caneta. Caneta. Notebook. Caderno. Caderno. Pencil. Lápis. Lápis. Eraser. Borracha. Borracha. Eyebrow. Sobrancelha. Sobrancelha. Lecture. Aula. Aula. Class. Aula. Aula. Ask. Perguntar. Perguntar. Textbook. Livro escolar. Livro escolar. Be late. Estar atrasado. Estar atrasado. Problem. Problema. Problema. Question. Pergunta. Pergunta. Letter. Carta. Carta. Address. Endereço. Endereço. Receive. Receber. Receber. Eye. Olho. Olho. Return. Devolver. Devolver. Post office. Correios. Correios. Mailman. Carteiro. Carteiro. Foot. Pé. Pé. Thighs. Coxa. Coxa. Ankle. Tornozelo. Tornozelo. Leg. Perna.
Perna. Waist. Cintura. Cintura. Lunch. Almoço. Almoço. Dinner. Jantar. Jantar. Eyelash. Cílio. Cílio. Appetizer. Aperitivo. Aperitivo. Eat out. Comer fora. Comer fora. Snack. Lanche. Lanche. Hungry. Com fome. Com fome. Thirsty. Com sede. Com sede. Full. Satisfeito. Satisfeito. Dessert. Sobremesa. Sobremesa. News. Jornal. Jornal. Magazine. Revista. Revista. Station. Estação. Estação. Tongue. Língua. Língua. Program. Programa. Programa. Internet. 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 Channel. Canal. Canal. Interpreter. Intérprete. Intérprete. Translator. Tradutora. Tradutora. Hear. Ouvir. Ouvir. Listen. Ouvir. Ouvir. Lawyer. Advogado. Advogado. Joke. Brincadeira. Brincadeira. Explain. Explicar. Explicar. Sneeze. Espirrar. Espirrar. Important. Importante. Importante. Can. Poder. Poder. May. Maiô. Maiô. One. Um. Two. Dois. Dois. Three. Três. Três. Four.
Quatro. Quatro. Five. Cinco. Cinco. Six. Seis. Seis. Seven. Sete. Sete. Cry. Chorar. Chorar. Eight. Oito. Oito. Nine. Nove. Nove. Ten. Dez. Dez. First. Primeiro. Primeiro. Second. Segundo. Segundo. Third. Terceiro. Terceiro. Welcome. Dar boas-vindas. Dar boas-vindas. Coworker. Colega. Colega. Woman. Mulher. Mulher. Man. Homem. Homem. Very. Muito. Muito. Apartment. Apartamento. Apartamento. Girlfriend. Namorada. Namorada. Boyfriend. Namorado. Namorado. Clerk. Caixa. Caixa. Child. Criança. Criança. Neighbor. Neighbor. Vizinho. Vizinho. Honest. Honesto. Honesto. Annoying. Chato. Chato. Bird. Pássaro. Pássaro. Cat. Gato. Gato. Dog. Cachorro. Cachorro. Elevator. Elevador. Elevador. Mouse. Camundongo. Camundongo. Cockroach. Barata. Barata. Leaf. Folha. Folha. Tree. Árvore. Árvore. Grass. Grama. Grama.
Rose. Rosa. Rosa. Plant. Planta. Planta. Bush. Arbusto. Arbusto. Bottom. Fundo. Fundo. Up. Cima. Cima. Wall. Parede. Parede. Down. Baixo. Baixo. Middle. Meio. Meio. Front. Frente. Frente. Side. Lado. Lado. East. Leste. Leste. West. Oeste. Oeste. North. Norte. Norte. South. Sul. Sul. Outside. Fora. Fora. Inside. Dentro. Dentro. Tower. Torre. Torre. Toward. Em direção a. Em direção a. Close. Fechar. Fechar. Far. Longe. Longe. Under. Embaixo. Embaixo. Machine. Máquina. Máquina. Police officer. Policial. Policial. Accountant. Contador. Contador. Office worker. Funcionário de escritório. Funcionário de escritório. Farmer. Agricultor. Agricultor. Cook. Cozinheiro. Cozinheiro. Building. Edifício. Edifício. Housewife. Dona de casa. Dona de casa. Factory worker. Operário de fábrica. Operário de fábrica. Engineer. Engenheiro. Engenheiro. Secretary. Secretário. Secretário. Manager. Gerente. Gerente. Company worker. Trabalhador de empresa. Trabalhador de empresa.
I. Eu. Eu. You. Você. Você. She. Ela. Ela. It. Ele. Ele. Floor. Chão. Chão. Her. A ela. A ela. Us, we. Isto. Isto. Why? Por quê? Por quê? How? Como? Como? When? Quando? Quando? Where? Onde? Onde? What? Que? Que? Who? Quem? Quem? Before? Antes? Antes? After? Depois. Depois. House. Casa. Casa. Sometimes. Às vezes. Às vezes. Always. Sempre. Sempre. Never. Nunca. Nunca. Now. Agora. Agora. Pet. Animal de estimação. Animal de estimação. Aunt. Tia. Tia. Driver. Motorista. Motorista. Waiter. Garçom. Garçom. Chef. Cozinheiro-chefe. Cozinheiro-chefe. Menu. Cardápio. Cardápio. Rent. Alugar. Alugar. University. Universidade. Universidade. College. Faculdade. Faculdade. Student. Aluno. Aluno. Professor. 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 Teacher. Professora. Professora. Library. Biblioteca. Biblioteca. Gym. Academia. Academia. Vacation. Férias. Férias. Winter. Inverno. Inverno.
summer. Verão. Verão. Escalator. Escada rolante. Escada rolante. Spring. Primavera. Primavera. Birthday. Aniversário. Aniversário. Festival. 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 Thick. Grosso. Grosso. Wide. Amplo. Amplo. Narrow. Estreito. Estreito. Hard. Duro. Duro. Thin. Fino. Fino. Light. Leve. Leve. Long. Comprido. Comprido. Convert. Converter. Converter. Buy. Comprar. Comprar. Cheap. Barato. Barato. Expensive. Caro. Caro. To discount. Desconto. Desconto. Sale. Liquidação. Liquidação. Mall. Shopping center. Shopping center. Supermarket. Supermercado. Supermercado. Running. Corrida. Corrida. Swimming. Natação. Natação. Run. Correr. Correr. Flight attendant. Assistente de voo. Assistente de voo. Coin. Moeda. Moeda. Jump. Pular. Pular. Soccer. Futebol. Futebol. Basketball. Basquete. Basquete. Kick. Chutar. Chutar. To like. Gostar. Gostar. Thank. Agradecer. Agradecer. Love. Amar. Amar. Need. Precisar. Precisar. Sidewalk. Calçada. Calçada. Turn. Virar.
Virar. Money. Dinheiro. Dinheiro. Crowded. Cheio. Cheio. Bridge. Ponte. Ponte. Traffic jam. Engarrafamento. Engarrafamento. Busy. Ocupado. Ocupado. Highway. Rodovia. Rodovia. Road. Estrada. Estrada. Backpack. Mochila. Mochila. Underline. Sublinhar. Sublinhar. Scissors. Tesoura. Tesoura. Mechanical pencil. Lapiseira. Lapiseira. Bank. Banco. Banco. Ruler. Régua. Régua. Lead. Grafite. Grafite. Erase. Apagar. Apagar. Table. Mesa. Mesa. Glue. Cola. Cola. Paper. Papel. Papel. Read aloud. Ler em voz alta. Ler em voz alta. Repeat. Repetir. Repetir. Lesson. Aula. Aula. Incorrect. Incorreto. Incorreto. Jacket. Jaqueta. Jaqueta. Information. Informação. Informação. Today. Hoje. Hoje. Tomorrow. Amanhã. Amanhã. Yesterday. Ontem. Ontem. Sign. Assinar. Assinar. Entrance. Entrada. Entrada. Subway. Metro. Metro. Ticket. Bilhete. Bilhete. Timetable. Tabela de horários. Tabela de horários. Platform. Plataforma. Plataforma. Top. Topo. Topo. Train. Trem. Trem. Directions.
Direções. Direções. Guide. Guia. Guia. Map. Mapa. Mapa. Suitcase. Mala. Mala. Tourist. Turista. Turista. Tour. Viajar. Viajar. Exit. Saída. Saída. Sightsee. Ir passear. Ir passear. Shoulder. Ombro. Ombro. Brassiere. Sutiã. Sutiã. Arm. Braço. Braço. Wrist. Punho. Punho. Hand. Mão. Mão. Finger. Dedo. Dedo. Thumb. Polegar. Polegar. Belly. Abdômen. Abdômen. Take. Pegar. Pegar. Catch. Pegar. Pegar. Push. Empurrar. Empurrar. Put. Colocar. Colocar. Shoe. Sapato. Sapato. Use. Usar. Usar. Work. Trabalhar. Trabalhar. Airplane. Avião. Avião. Bus. Ônibus. Ônibus. Taxi. Táxi. Táxi. Bicycle. Bicicleta. Bicicleta. Car. Carro. Carro. License. Carteira. Carteira. Motorcycle. Moto. Moto. Scooter. Motoneta. Motoneta. Belt. Cinto. Cinto. Fare. Tarifa. Tarifa. Boat. Barco. Barco. Rain. Chover. Chover. Cloud. Nuvem.
Nuvem. Freeze. Congelar. Congelar. Flood. Inundação. Inundação. Typhoon. Tufão. Tufão. Sky. Céu. Céu. Sunny. Ensolarado. Ensolarado. Rainbow. Arco-íris. Arco-íris. Hat. Chapéu. Chapéu. Snow. Neve. Neve. Rain. Chuva. Chuva. Humid. Úmido. Úmido. Windy. Ventando. Ventando. Muggy. Abafado. Abafado. Fog. Neblina. Neblina. Hurricane. Ciclone. Ciclone. Tornado. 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 Cloudy. Nublado. Nublado. To clear up. Limpar. Limpar. Gloves. Luva. Luva. Commute. Ir. Ir. Company. Empresa. Empresa. Office. Escritório. Escritório. Salary. Salário. Salário. Retire. Aposentar-se. Aposentar-se. Australia. Austrália. Austrália. Antártica. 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 China. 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 United States of America. Estados Unidos da América. Estados Unidos da América. India. Índia. Índia. Pillow. Almofada. Almofada. Loose. Folgado. Folgado. Germany. Alemanha. Alemanha. France. Franca. Franca. England. Inglaterra. Inglaterra. Canada. Canadá. Canadá. Italy. Itália. Itália. Russia.
Rússia. Rússia. Japan. Japão. Japão. South Korea. Coreia do Sul. Coreia do Sul. Brazil. Brasil. Brasil. Portugal. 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 Tight. Apertado. Apertado. Spain. Espanha. Espanha. Mexico. México. México. Argentina. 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 Egypt. Egito. Egito. Yes. Sim. Sim. Good. Bom. Bom. Person. Pessoa. Pessoa. Wi-Fi. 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 Email. E-mail. E-mail. Temple. Templo. Templo. Sweater. Suéter. Suéter. Mosque. Mesquita. Mesquita. Church. Igreja. Igreja. Statue. Estátua. Estátua. Waterfall. Cachoeira. Cachoeira. Palace. Palácio. Palácio. Mosquito. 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 Bee. Abelha. Abelha. Fly. Mosca. Mosca. Spider. Aranha. Aranha. Ant. Formiga. Formiga. Beautiful. Bonito. Bonito. Frog. Sapo. Sapo. Turkey. Peru. Peru. Cow. Vaca. Vaca. Pig. Porco. Porco. Horse. Cavalo. Cavalo. Sheep. Ovelha. Ovelha. Goat. Cabra. Cabra. Rabbit. Coelho. Coelho. Snake. Cobra. Cobra. Crab. Caranguejo. Caranguejo. Jeans. Jeans.
Jeans. Lobster. Lagosta. Lagosta. Alligator. Jacaré. Jacaré. Anteater. Tamanduá. Tamanduá. Auto racing. Corrida de carros. Corrida de carros. Bat. Morcego. Morcego. Bath. Banho. Banho. Bear. Urso. Urso. Bored. Entediado. Entediado. Boxing. Boxe. Boxe. Brush. Escovar. Escovar. Glasses. Óculos. Óculos. Buffalo. Búfalo. Búfalo. Bug. Bicho. Bicho. Cheetah. Chita. Chita. Chimpanzee. Chimpanzé. Chimpanzé. Cicada. Cigarra. Cigarra. Cold. Frio. Frio. Crow. Corvo. Corvo. Deer. Veado. Veado. Delicious. Delicioso. Delicioso. Disgusting. Nojento. Nojento. Pajamas. Pijama. Pijama. Dolphin. Golfinho. Golfinho. Duck. Pato. Pato. Earthquake. Terremoto. Terremoto. Elephant. Elefante. Elefante. Enjoy. Saborear. Apreciar. Saborear. Apreciar. Firefly. Vagalume. Vagalume. Football. Futebol americano. Futebol americano. Fox. Raposa. Raposa. Funny. Engraçado. Engraçado. Fur seal. Foca. Foca. Neat. Limpo. Limpo. Giraffe. Girafa. Girafa. Golf.
Golfe. Golfe. Gorilla. Gorila. Gorila. Hot. Quente. Quente. Interested. Interessado. Interessado. Jaguar. Onça. Onça. Jellyfish. Água-viva. Água-viva. Kangaroo. Canguru. Canguru. Koala. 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 Ladybug. Joaninha. Joaninha. Silk. Seda. Seda. Lion. Leão. Leão. Monkey. Macaco. Macaco. Octopus. Polvo. Polvo. Owl. Coruja. Coruja. Peacock. Pavão. Pavão. Pigeon. Pomba. Pomba. Platypus. Ornitorrinco. Ornitorrinco. Quail. Codorna. Codorna. Raccoon. Guaxinim. Guaxinim. Relaxed. Relaxado. Relaxado. Small. Pequeno. Pequeno. Rhinoceros. Rinoceronte. Rinoceronte. Scared. Assustado. Com medo. Assustado. Com medo. Shark. Tubarão. Tubarão. Squid. Lula. Lula. Squirrel. Esquilo. Esquilo. Stingray. Raia. Raia. Swan. Cisne. Cisne. Telephone. Telefone. Telefone. Call. Telefonar. Telefonar. Thunderstorm. Tempestade de trovão. Tempestade de trovão. Blanket. Cobertor. Cobertor. Shirt. Blouse. Camisa. Camisa. Tiger. Tigre. Tigre. Turtle. Tartaruga. Tartaruga.
Urchin. Ouriço do mar. Ouriço do mar. Vulture. Urubu. Urubu. Wash. Lavar. Lavar. Whale. Baleia. Baleia. Wolf. Lobo. Lobo. Worm. Minhoca. Minhoca. Zebra. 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 Keyboard. Teclado. Teclado. Sock. Meia. Meia. Kettle. Chaleira. Chaleira. Island. Ilha. Ilha. Hospital. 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 History. História. História. Helicopter. Helicóptero. Helicóptero. Headphones. Fones de ouvido. Fones de ouvido. Hail. Granizo. Granizo. Geography. Geografia. Geografia. Fish. Peixe. Peixe. Economics. Economia. Economia. Skirt. Saia. Saia. Door. Porta. Porta. Document. Documento. Documento. Desert. Deserto. Deserto. Convenience store. Loja de conveniência. Loja de conveniência. Computer science. Ciência da computação. Ciência da computação. Coat. Casaco. Casaco. Classroom. Sala de aula. Sala de aula. Chest. Peito. Peito. Cherry. Cereja. Cereja. Chemistry. Química. Química. Pants. Calça. Calça. Broccoli.
Brócolis. Brócolis. Bowl. Tigela. Tigela. Body. Corpo. Corpo. Biology. Biologia. Biologia. Bell peppers. Pimentão. Pimentão. Bakery. Padaria. Padaria. Back. Costas. Costas. Art. Arte. Arte. Weather. Tempo. Tempo. Strawberry. Morango. Morango. Dress. Vestido. Vestido. Stomach. Estômago. Estômago. Spinach. Espinafre. Espinafre. Speaker. Caixa de som. Caixa de som. Soda. Refrigerante. Refrigerante. Sink. Pia. Pia. School. Escola. Escola. Remote control. Controle remoto. Controle remoto. Printer. Impressora. Impressora. Pot. Panela. Panela. Politics. Política. Política. Pocket. Bolso. Bolso. Police station. Delegacia de polícia. Delegacia de polícia. Physics. Física. Física. Pharmacy. Farmácia. Farmácia. Peach. Pêssego. Pêssego. Orange. Laranja. Laranja. Movie theater. Cinema. Cinema. Math. Matemática. Matemática. Lip. Lábio. Lábio. Peru. Peru.
Peru. Comb. Pentear. Pentear. Button. Botão. Botão. Gargle. Gargarejar. Gargarejar. Healthy. Saudável. Saudável. Garden. Jardim. Jardim. Bill. Conta. Conta. Undershirt. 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 Blouse. Blusa. Blusa. Clothes. Roupa. Roupa. Clothing. Roupa. Roupa. Power outlet. Tomada. Tomada. Letter. Letra. Letra. Cloth. Pano. Pano. Mail. Correspondência. Correspondência. Newspaper. Jornal. Jornal. Energy. Energia. Energia. Revise. Revisar. Revise. Revisar. Revise. Gasoline. Gasolina. Gasolina. Autumn. Outono. Outono. Park. Parque. Parque. Learn. Aprender. Aprender. Itinerary. Roteiro. Roteiro. Truck. Caminhão. Caminhão. Soft. Macio. Macio. March. Março. Março. Minutes. Minuto. Minuto. Near. Perto. Perto. November. Novembro. Novembro. October. Outubro. Outubro. Programmer. Programador. Programador. Second. Segundo. Segundo. September. Setembro. Setembro. Ugly. Feio. Feio. Week. Semana. Semana. Light. Claro. Claro. Year. Ano. Ano. June. Junho.
Junho. July. Julho. Julho. January. Janeiro. Janeiro. Hour. Hora. Hora. February. Fevereiro. Fevereiro. Easy. Fácil. Fácil. Difficult. Difícil. Difícil. December. Dezembro. Dezembro. Clock. Relógio. Relógio. Terminal. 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 Weak. Fraco. Fraco. Calendar. Calendário. Calendário. Bad. Mal. Mal. August. Agosto. Agosto. April. Abril. Abril. High. Alto. Alto. Give. Dar. Dar. Find. Achar. Achar. Dirty. Sujo. Sujo. Clean. Limpo. Limpo. Boy. Menino. Menino. Heavy. Pesado. Pesado. Baby. Bebê. Bebê. Watch. Relógio. Relógio. Strong. Forte. Forte. Talk. Conversar. Conversar. Low. Baixo. Baixo. Search. Procurar. Procurar. Help. Ajudar. Ajudar. 14. 14. 14. Finish. Terminar. Terminar. 15. 15. 15. Black. Preto. Preto. 11. 11. 11. 18. 18. 18. Color. Cor. Cor. Become. Tornar-se.
tornar-se. Wallet. Carteira. Carteira. 12. Doze. Doze. 13. Treze. Treze. Start. Começar. Começar. Tired. Cansado. Cansado. 16. 16. 16. Brown. Marrom. Marrom. Serious. Sério. Sério. 17. 17. 17. Purse. Bolsa. Bolsa. 19. 19. 19. Move. Mover. Mover. Job. Trabalho. Trabalho. Industry. Indústria. Indústria. Home. Casa. Casa. Funeral. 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 Debit card. Cartão de débito. Cartão de débito. Gray. Cinza. Cinza. Birth. Nascimento. Nascimento. Anniversary. Aniversário. Aniversário. Wedding. Casamento. Casamento. Suit. Terno. Terno. Sneaker. Tênis. Tênis. Order. Pedido. Pedido. Opera. Ópera. Ópera. Open. Abrir. Abrir. Music. Música. Música. Construction worker. Trabalhador de obra. Trabalhador de obra. White. Branco. Branco. Designer. Desenhista. Desenhista. Economy. Economia. Economia. Entrepreneur. Empresário. Empresário. Exercise. Exercitar-se. Exercitar-se. Left. Esquerda.
Esquerda. Study. Estudar. Estudar. Soldier. Soldado. Soldado. Right. Direita. Direita. Reservation. Reserva. Reserva. 88. 88. Gold. Dourado. Dourado. 55. 55. 44. 44. 44. 99. 99. 99. 77. 77. 77. 66. 66. 66. 33. 33. 33. Price. Preço. Preço. Juice. Suco. Suco. Noodle. Macarrão. Macarrão. Medicine. Remédio. Remédio. Purple. Roxo. Roxo. Video game. Videogame. Videogame. Sun. Sol. Sol. Cool. Fresco. Fresco. Adult. Adulto. Adulto. Zoo. Zoológico. Zoológico. Umbrella. Guarda-chuva. Guarda-chuva. Travel. Viajar. Viajar. Taoism. Taoísmo. Taoísmo. Sunflower. Girassol. Girassol. Suburb. Subúrbio. Subúrbio. Red. Vermelho. Vermelho. Stove. Fogão. Fogão. Stapler. Grampeador. Grampeador. Staple. Grampo. Grampo. Spit. Cuspir. Cuspir. Sprain. Torcer. Torcer. Soil. Solo.
Solo. Sociology. Sociologia. Sociologia. Skin. Pele. Pele. Shy. Tímido. Tímido. Shallow. Raso. Raso. Green. Verde. Verde. Scary. Assustador. Assustador. Rock. Pedra. Pedra. Ring. Anel. Anel. Restaurant. Restaurante. Restaurante. Raspberry. Framboesa. Framboesa. Prune. Ameixa seca. Ameixa seca. Principal. Diretor. Diretor. Prescription. Receita médica. Receita médica. Poor. Pobre. Pobre. Pool. Piscina. Piscina. Cancel. Cancelar. Cancelar. Blue. Azul. Azul. Plum. Ameixa. Ameixa. Playing cards. Jogar cartas. Jogar cartas. Pizza. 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 Paperclip. Clipe de papel. Clipe de papel. Painful. Doloroso. Doloroso. Medicine. Medicina. Medicina. Meal. Refeição. Refeição. Marry. Casar-se. Casar-se. Marketing. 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 Lily. Lírio. Lírio. Yellow. Amarelo. Amarelo. Lemon. Limão siciliano. Limão siciliano. Knee. Joelho. Joelho. Kind. Amável. Amável. Jogging. Cooper. Cooper. Insignificant. Insignificante. Insignificante. Hot dog. Cachorro quente.
Cachorro quente. Hopeful. Esperançoso. Esperançoso. Harmonica. Gaita. Gaita. Hamburger. Hambúrguer. Hambúrguer. Graduate. Formar-se. Formar-se. Pink. Rosa. Rosa. Folder. Pasta. Pasta. Flu. Gripe. Gripe. Flower. Flor. Flor. Fire. Incêndio. Incêndio. Figs. Figo. Figo. Farm. Fazenda. Fazenda. Famous. Famoso. Famoso. Engage. Comprometer-se. Comprometer-se. Embarrassed. Envergonhado. Envergonhado. Eggplant. Berinjela. Berinjela. Silver. Prateado. Prateado. Egg. Ovo. Ovo. Education. Educação. Educação. Drums. Bateria. Bateria. Drought. Seca. Seca. Dizzy. Tonto. Tonto. Dissatisfied. Insatisfeito. Insatisfeito. Dirt. Terra. Terra. Die. Morrer. Morrer. Departure. Saída. Saída. Defecate. Defecar. Defecar. Beige. Bege. Bege. Deep. Fundo. Fundo. Dark. Escuro. Escuro. Dandelion. Dente de leão. Dente de leão. Cough. Tossir. Tossir. City. Cidade. Cidade. Celery. Aipo. Aipo. Cauliflower. Couve-flor. Couve-flor. Casual. Casual.
Casual. Calculator. Calculadora. Calculadora. Cabbage. Repolho. Repolho. Do. Fazer. Fazer. Bus stop. Ponto de ônibus. Ponto de ônibus. Bright. Brilhante. Brilhante. Breast. Seio. Seio. Break. Quebrar. Quebrar. Blueberries. Mirtilo. Mirtilo. Blood. Sangue. Sangue. Bean sprout. Broto de feijão. Broto de feijão. Be born. Nascer. Nascer. Bar. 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 Bag. Sacola. Sacola. Go out. Sair. Sair. Aquarium. Aquário. Aquário. Allergy. Alergia. Alergia. Laugh. Rir. Rir. Hanger. Cabide. Cabide. Sunglasses. Óculos de sol. Óculos de sol. Dye. Tingir. Tingir. Large. L. Grande. Grande. To fear. Temer. Temer. Miss. Errar. Errar. 100,000. 100,000. 100,000. Go. Ir. Ir. 10 trillion. 10 trilhões. 10 trilhões. 100 trillion. 100 trilhões. 100 trilhões. Often. Frequentemente. Frequentemente. Usually. Normalmente. Normalmente. Chopsticks. Hashi. Hashi. Taste. Experimentar. Experimentar. Nut. Nós. Nós.
Twist. Retorcer. Retorcer. Ribs. Costela. Costela. Needle. Agulha. Agulha. Eat. Comer. Comer. Dishwasher. Lava-louças. Lava-louças. Match. Fósforo. Fósforo. Fine. Multa. Multa. Venezuela. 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 Uruguay. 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 Paraguay. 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 Colombia. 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 Bolivia. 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 Correct. Corrigir. Corrigir. Handball. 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 Drink. Beber. Beber. Agenda. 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 Firefighter. Bombeiro. Bombeiro. Linguistics. Linguística. Linguística. Earth. Terra. Terra. Yard. Quintal. Quintal. Seal. Selar. Selar. Park. Estacionar. Estacionar. Square. Praça. Praça. Moped. Ciclomotor. Ciclomotor. Passenger. Passageiro. Passageiro. Great work. Here's a reward. Speed up your language learning with our PDF lessons. Get all of our best PDF cheat sheets and ebooks for free. Just click the link in the description.